Meus irmãos, vamos orar ao Senhor. Pai amado, em tua presença estamos para buscar a tua face e aprender de ti cada vez mais para o nosso aprimoramento no teu reino. Fala conosco tudo que é necessário para o nosso crescimento espiritual. Nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Nós vamos hoje, na verdade, estamos vivendo, como já falei nas pregações anteriores. Primeiramente, eu preciso passar informações aos irmãos, que eu não estou em condições, se eu for explicar aqui, Basta apenas que vocês saibam que tentaram tirar a minha vida, mas não quero explicar detalhes. Mas cada dia descubro que a, nossa, a minha igreja, do meu pastorado, está na profecia do Apocalipse, tal como também do Daniel. Profeta Daniel e profeta de Apocalipse são idênticas. A data e o procedimento e os fatos sequenciais, tudo aconteceu com a Nipa, a nossa igreja. Fazendo uma reflexão do passado. O evangelho que eu conheci, absorvi, preservo comigo até hoje. Eu já falei aqui várias ocasiões. As coisas que eu digo parecem para quem não entende. Como é tão comum viver no mundo de mentiras e mentirosos. E acha que eu estou mentindo também. Só que está na Bíblia que o mentiroso dá direito paternal a Satanás, pai da mentira. Isso está na Bíblia. A mentira de Satanás resultou na nossa presença no mundo. Nós já estivemos no reino de Deus. Adão e Eva nada mais é do que figura para marcar o início dos fatos que nos tiraram do reino de Deus. A serpente. A serpente É um animal que configura na profecia a respeito de Satanás. Satanás é mentiroso, pai da mentira. E ele com palavra hipnotiza as pessoas que atende, acreditam na mentira, entra nele. O Espírito, e a pessoa pensa que é o Espírito Santo. Quem tem o Espírito Santo não mente, nunca, porque o Espírito que habita na pessoa, sendo o Espírito Santo, não sai da boca dessa pessoa. Palavra mentirosa. E quando ele vê e ouve uma pessoa que profere mentira, o Espírito que está na pessoa que tem ou o Espírito Santo, de imediato cria nele um certo. Repúdio, e sabe que a pessoa que está falando, mesmo não sabendo que é mentira, sente certa. certo desprezo, com palavra que eu nem posso. certo repúdio à pessoa. A gente sabe que aquela pessoa. Não é da verdade. Mas quem não tem o Espírito Santo ouve a mentira e não sente nada. Quem tem o Espírito Santo sabe quando alguém está pregando e a pregação dele não é de Deus. Eu hoje, da parte da manhã, estava ouvindo a pregação. De um pregador que eu não conheço, mas pela multidão, pela apresentação, que este homem é poderoso, este homem, exaltando o homem nas suas qualificações. E na hora da pregação, antes disso, eu já senti que esse homem. Não tenho comunhão com Ele. Comunhão é uma coisa secreta, é uma coisa interior. Quem não tem o Espírito Santo, certa, certa, sente certa, certo desprezo a quem tem, porque aquele que não tem o Espírito Santo é porque tem o espírito contrário. Veja só, a Maria Madalena, da Bíblia. Jesus expulsou sete espíritos dela. Ela mudou, passou a ser uma pessoa santa, que amava o Senhor Jesus, comunhão. Que a Bíblia fala a respeito da comunhão do Espírito Santo. Quem tem o Espírito Santo tem comunhão com quem tem o Espírito Santo. Quando alguém não tem, ele pode até ser simpático com a pessoa, mas a comunhão. Já é uma outra coisa. Então, de qualquer forma, existe pessoa que sabe agir como uma pessoa amiga, próxima, porque já foi espiritual, mas perdeu o Espírito Santo. e passa a ser golpista. É sorridente, é amável, tal qual ele fora no passado. Mas quando a pessoa se afasta, ele se torna golpista, mentiroso, mas tem ainda a habilidade de viver no meio daqueles que têm Comunhão com Deus, comunhão no Espírito Santo. É o caso do Judas. Judas já não tinha mais. Aí alguém vai dizer, mas ainda não era derramado o Espírito Santo. Mas uma pessoa sincera, verdadeira, ele tem um limite. Dele, espiritual. E quando ele ouve uma pregação de uma pessoa que não tem o Espírito Santo, mesmo no espírito dele, que tem uma certa afinidade, alguém que já tem estado numa igreja espiritual nós temos uma passagem na Bíblia que uma pessoa cheia do espírito maligno que habitava nele e ele falava se nos expulsa permita que nós entremos naquela manada de porcos o Senhor Jesus disse vá e eles foram e entraram porque a pessoa que é espiritual tem uma sensibilidade de entender que aquela pessoa tem o Espírito Santo. Então sabe que aquela pessoa é homem de Deus. Implora para expulsá-los, mas que permita entrar. Isto está na Bíblia. Como pode uma coisa dessa? para quem não entende e não tem o Espírito Santo, mas de uma certa forma teve o convívio principalmente pastores, teólogo. Ele não tem e nem terá o Espírito Santo, mas tem o convívio Aprendeu a conviver com quem tem, age como se fosse, mas na hora da pregação dele, ele entra dentro dos parâmetros do Novo Testamento, é o que eu estou mencionando agora, a respeito de um pregador que prega o Novo Testamento. Mas vai falar a respeito exatamente do João Batista. Por quê? Porque ele não tem intimidade com o Espírito Santo. Porque João Batista era o último encerramento, um profeta que finda ali, como Marco, Final do Velho Testamento, por isso que ele nasceu contemporâneo de Jesus. Ele veio para encerrar a fase do passado e dar sequência como um transmissor para o Novo Testamento. E ele próprio disse. Que ele não é o Cristo, que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Então, Jesus disse, as pregações de Jesus é a iniciação de Deus paterno, Deus de Jesus e quem? Ouve a pregação as palavras do Senhor Jesus está entrando para a fase o batismo de João Batista era para encerrar batismo do encerramento finda aqui o passado e ele era o representante do passado para batizá-lo Aqueles que crescem no Evangelho e crescem no Jesus, que ele pregava a respeito da vinda, e que Jesus já está no meio de vós, ele é filho do Altíssimo, superior a mim. Então, o batismo de João Batista era o batismo da morte do Velho Testamento para iniciar a nova fase de Jesus. E ele pregava a respeito de Jesus, representante do Velho Testamento, dando notoriedade. A nova forma, conduta de vida. Ele, Jesus, anunciado por João Batista, que ele era o enviado de Deus, filho gerado, Jesus iria trazer uma, no uma nova ordem, uma nova Família, uma nova categoria, não mais de servo. Para nós entendermos, só quando Jesus morreu na cruz, com a morte dele na cruz, está tudo consumado. Quebrou-se o véu, havia um véu que é nossa palavra, no termos de hoje damos o nome de cortina, cortina fecha lado de cá e lado de lá da cortina são duas ordem desse lado inicial da entrada dos que ficam de fora o povo de Israel ficava do lado de fora, não podia entrar do tabernáculo, poderia entrar só os descendentes que era os sacerdotes, só aqueles que estavam. A serviço da causa de Deus. Eles não podiam ter trabalho profissional fora. A função deles é ser sustentado pelo povo de Israel. Para ser sacerdote, não é para qualquer um, para aqueles que forem chamados na linhagem dos filhos de Abraão, um deles, o filho de Jacó, são doze tribos, uma das tribos foi escolhida para serem chamado a serviço, não podia ter emprego, não podia ter trabalho. Porque era o chamado para exercer o ministério da obra de Deus. Então eles poderiam entrar no tabernáculo chamado Santo, e havia cortina no meio, para na parte interior era Santíssimo lugar. Que só poderia entrar o sumo sacerdote. Sumo é um só. Não existe dois sumos sacerdotes. Só um. Quando ele morrer, o seu substituto será o sumo. É por isso que a Igreja Cristã Católica Apostólica, preserva este, futuro, este esta forma. Por quê? Porque assim era no tempo dos discípulos. determinado por Jesus. Então havia um que era superior aos demais. Ainda hoje é só um papa. E o Papa, já preguei também sobre isso, de acordo com a profecia do Apocalipse. O que é Apocalipse? É o período final, é o período de transição que termina a fase do cristianismo com a morte de Cristo. Teria que haver. Uma fase da transição, a fase de Cristo. E essa fase era 144 anos, versos 14. que Eu já expliquei sobre isto, para não ficar repetindo. Então termina em 2018. 144, versos 14. A intersecção de 12 com 14. Número do, de Satanás, Deus do homem, número do homem, com número de Deus, que é 7, duas vezes 7, 14. Por isso que 2016 é resultante do 14, 144, versos 14. Acrescenta 2, que dá, então, a multiplicação. De 144, verso 14, que é duas vezes 7, mas acrescenta mais dois, para que seja o um número perfeito e completo, duas vezes 12, aliás, duas vezes 14, 14 na conjugação, e mais dois para também. A fase do 6, mais 6, que são 12, verso 144, acrescenta mais 2 também no 6, no 12, para ser duas vezes 14. Por isso, 2018. Só que 2018 em diante já está fora. Do número 12. porque Porque agora as coisas são só dentro dos parâmetros de Deus. O número 7. Tudo aqui tem dentro do número. Por exemplo, 3 vezes 7, 21. 2021 é uma data dentro deste parâmetro. Três vezes sete. 2007, porque 2000 não tem nada a ver com 2000. 2000, na verdade, é o sete mil. Sete milênios. Desde Adão até Jesus. Na ressurreição dele. Nós estamos nas vésperas da ressurreição de Cristo. Na minha, dentro do meu conhecimento bíblico, nós estamos nos, no setembro de 2022. Setembro de 2022, já dá direito do Senhor Jesus manifestar. A sua presença para assumir. Estamos exatamente neste ano, mas para que o ano seja perfeito, nas conjuga conjugações totais, em detalhes, a data certa será 2024, adiciona mais dois anos. Tudo isto dentro da intersecção. Para que seja mais perfeito ainda de alguns detalhes, acrescentando mais sete depois de 18, perdão, depois de 2024, mil é a data de sete vezes sete, quarenta e nove. Então, 2031 seria a data final, total, absoluta, que Satanás não pode mais habitar neste planeta, ele vai para uma condenação, ele vai ficar preso mil, mil anos e aqueles. Que estiveram a serviço dele, que pertence a ele, os mentirosos e outros tantos, que morre e continua morto por mais mil anos, mas aquele que esteve regularmente em Cristo, pastores, servos, crente fraco, mas em Cristo, vai ressuscitar. Neste período, tudo isto, só que 2024 já é a data de suma importância. O Senhor Jesus está presente a qualquer momento entre nós e nós não o vemos. Pode ser que 2024 ele possa aparecer pessoalmente. Eu vi Jesus pessoalmente. Eu não sou mentiroso. Consciente de que se eu mentir, estarei dando direito paternal a Satanás. Eu vi Jesus falei, ele falando comigo, e logo apareceu Jesus Satanás também. Pode ser <laughs> discípulo dele que eu nunca conheço, nunca vi Satanás, era uma pessoa comum. Eu vi de cabelos brancos, Jesus de cabelos pretos. Agora, que eu vi, eu vi. se Jesus que apareceu a mim for falso, eu vi, mas, para mim, ele se apresentou como Jesus. Agora, Reverendo Mon também teve uma pessoa que apresentou-se a ele dizendo que é Jesus. Só que, Satanás, para enganar, ele não pode enganar dizendo que somente é Jesus. Tem que dar algo que ele não seja. Agora, esse que apareceu a ele. É um Jesus que foi assassinado por João Batista, o Reverendo Mon. Essa semana passada eu assisti na internet um pastor procurando saber onde está o Anticristo, que já tinha que estar entre nós. O Anticristo é o Reverendo Mon. Reverendo Mon, que queria a mim o Espírito Santo que está em mim, falou comigo que a igreja do meu amigo, que eu lamento dizer o nome dele, Paul Yong Shou, que ainda sai nas revistas evangélicas como pastor evangélico, eu fui amigo dele. Mas o Espírito Santo falou comigo, isto não é meu. E o Espírito Santo fala comigo frequentemente, de uma certa forma. Eu não preparo pregação para vir aqui. O Espírito Santo é que me dá as coordenadas. E muitas vezes eu acabo não pregando contando esses fatos, que toma muito tempo. Agora, Satanás é enganador. Ele enganou o Reverendo Mon, que o Reverendo Mon não ia morrer mais. Por isso que ele até marcou a data que Satanás deu a data para ele, que ele iria fazer a declaração. Mundial, de que ele foi nomeado por Jesus Pai da humanidade. E a igreja dele vem falando isso há muito tempo. Entra na internet e veja o batismo dele, o casamento, porque é costume até um tempo atrás, o Japão era assim. A raça amarela, Japão, China, por isto também, a cidade do meu amigo, que eu estive lá, o, o casamento lá quem determina são os pais. Então, como pai da humanidade, Reverendo mon, batizava todo mundo. Foi ele que determinava com quem o moço que ele nunca viu na vida dele e a moça que ele nunca viu. Ele está vendo na fotografia. Ele pega hum, isso aqui não dá, não parece que não foi feito um para outro e vai colocando aqui e juntando. Hum, é, esse aqui, essa aqui vai casar com este. Separa e o noivo só fica sabendo no dia do casamento quem é a mulher dele e obedece, porque isso faz parte da cultura daquele país. Então, Coreia, os coreanos são assim. O Japão era assim também no tempo da minha juventude. Eu tenho 82 anos. Me converti com 16. Então sou crente há mais de 60 anos. Só que eu vivi período pentecostal em sua essência. Agora conheci Daniel Berg. Eu não conheci Gustavo Bergenston, mas Daniel Berg conheci, estive com ele. Eu vi um pregador falar por aí, justamente o indivíduo que pactuou com o reverendo Mon, que recebeu dinheiro dele para comprar o nosso prédio, para destruir. Dizendo que ele conheceu Daniel Berg. Posso garantir para você que ele não conheceu, porque na parte final de Daniel Berg, ele não saiu de Santo André. Ele tem uma casa em Santo André, tinha, que ele doou para a igreja e fez um quarto para ele, no fundo, para ele hospedar ali, no terreno dele. Era para eu, por duas vezes, ser pastor, dirigir aquela igreja. E nunca estive lá. Mas é o lugar. Estive com ele no hospital. Ele não estava doente, mas já estava bem velho. Então, ele ficou muito feliz em encontrar comigo. Conversamos, pediu que eu orasse, e posso dizer para vocês: nunca antes nem depois senti a presença da glória de Deus ali com Daniel Berg. Eu estou diante de Deus, Ele é minha testemunha, por isso, Satanás não pode exigir paternidade em cima de mim. Porque eu não sou mentiroso. Muitas vezes eu posso contar algo que alguém me contou, que não for verdade. Ali não implica, só mais tarde o próprio Espírito Santo faz a gente saber que aquilo que ouvi não era verdade, mas não é atribuída a Ele. A culpa. A gente tem que tomar muito cuidado. Porque muitas vezes você conversa com um homem de Deus, até famoso, e ele não é de Deus. Porque está cheio de pastores. Basta você saber se aquele pastor fez teologia. Se ele tiver feito teologia e a escola da igreja dele não proíbe porque ele não tem o Espírito Santo. Porque a primeira coisa que o Espírito Santo manda é ele deixar aquela igreja. Eu vi uma pregação de um pastor de uma grande igreja. Porque grande porque tudo aquilo que não é de Deus que já fora no passado é o caso dos dos islâmicos. Os islâmicos inventaram a religião islâmica copiando o cristianismo e o Velho Testamento. Só que eles citam o Velho Testamento como filho de Abraão também. Só que ele estabelece lei. E na lei a pessoa pode casar com várias esposas, tal como no Velho Testamento da Bíblia. Para mostrar que eles são mais do que os cristãos de hoje, porque a primeira coisa que eles procuraram era dentro do judaísmo, porque eles descobriram que eles são filhos de Abraão também. Porque Abraão teve muitos filhos. Quando a Sara morreu, ele casou com uma que teve 12 filhos também. Abraão não teve 12 filhos direto, teve um. Dois, direto com a serva, amando da esposa, e a esposa. Mas depois que a esposa morreu, ele casou com uma outra que teve muitos filhos, netos. Doze filhos, e dezenas ou centenas de netos, muitos, bisnetos. Esse é o Abraão. Mas Abraão da linhagem de Sara ali segue a sequência da hereditariedade. Sempre aquele que é o mais velho é escolhido e O segundo filho teve também filhos, dois filhos gêmeos, que era Jacó e o seu irmão mais velho. Mas por causa da esposa, a nora de Abraão, preferiu que o segundo fosse, que é Jacó. Jacó então teve doze filhos, porque doze é o número de Deus dentro dessa sequência. Doze é duas vezes seis, número do homem neste mundo sobre o poder provisório de Satanás. O número Sete já era empregado para o povo de Israel, os filhos de Abraão. Agora, seis mil anos depois, aliás, seiscentos anos depois, surge Maomé sedento na sexta geração 6 vezes 144 é por aí Ele desejou conhecer Deus procurou dentro do cristianismo foi quando ele descobriu que ele também é descendente de Abraão e através dele formou-se dentro dos parâmetros do cristianismo, seguindo a mesma sequência, com algumas diferenciações, só que este morreu cedo. Mas o seu ideal, a sua teoria, perpetuou como uma religião que é a muçulmana. Por isso que é Existiu vários, Maomés. Isso tudo é obra de Satanás para que crescesse, filhos de Abraão, e conquistasse mais almas. Então eles empregaram doutrina que dá ao homem a satisfação de ter ato heróico poderia ser casado e dono por isso que os muçulmanos passaram a conquistar porque se matar um cristão seria premiado com dezenas de esposas, as mais belas depois da morte O judaísmo está dentro dos parâmetros da Bíblia, que não tem esse tipo de, de coisa, de a pessoa ter vários esposa como prêmio por um crime cometido. Por isso que a religião deles cresceram muito mais, porque dá esses valores não depois da morte. Mas na vida, leva consigo, ser, vai para um lugar, vai ter uma dúzia de esposa, outra vai ter até muito mais, de, dependendo do ato heróico, que era matar o, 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 os cristãos. Tudo isso aí é uma ideologia. Sábia para vencer o adversário. E o adversário deles era Israel. Israel não tem essa doutrina. A doutrina de Israel é a mesma doutrina dos cristãos, que o cristianismo é a sequência do judaísmo, só com detalhes. Os judeus é um povo de Deus. Jesus não veio formar povo de Deus. Muitas vezes se ouve pregação de pastores, naturalmente teólogo, de tanta imbecilidade, que se ouve deles, pregando para você: ó oh, Senhor, abençoa o teu servo. Isso é o Velho Testamento a ordem do Senhor Jesus, a oração para o crente, a oração não é dirigida a Deus. É dirigida ao Pai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Essa oração quem é que ditou? Jesus. E a igreja católica reza essa oração, só que depois adiciona também os crentes fazem besteira, a igreja católica também adicionando mãe, a virgem Maria, a mãe, santa mãe de Deus, pedindo bênção na Bíblia, a virgem Maria que teve por função sabedoria de Deus gerar numa mulher descendente de Davi, conforme Deus prometeu a Davi, porque Davi com todos os pecados Davi e certas igrejas assembleia de Deus da antiguidade, não seria aceito como membro da igreja, nem de joelho, nem com jejum, por causa do pecado dele. Entretanto, Deus perdoou Davi, a oração de Davi, e ainda amou Davi, porque Davi tinha um coração sincero, e quando ele pecava, ele chorava, pedindo perdão a Deus. Deus encontrou em Davi uma qualidade que é exatamente inverso de Satanás. Porque Satanás também foi perfeito. Já preguei e falei sobre isso. Só que ele queria ser mais do que Deus e queria ser dono. Dos dele. Tem muitas igrejas que pastor é dono da igreja, que a propriedade está em nome do pastor. Se ele morrer, fica com o filho. O dinheiro do povo para Deus. Mas o dinheiro entrando é dele. Ele quer deixar para os filhos. E pastores já. Depois de um tempo para cá, depois que morreu Paulo Leivas Macalão, Cícero de Lima, aqueles veteranos, os veteraníssimos, a morte dele em 1982, exatamente, na data que termina a penúltima. Não na última, porque desde então, nesta última geração, é o período de iniciação do tempo de Satanás. O tempo de Satanás, o dia dele, é 12 anos, que começou exatamente no ano 10. 2010, que na verdade para Deus é ano 7010. 10 é ano do início da morte. Começa a contar então os 12 anos depois da morte. Dá exatamente a ressurreição. Então 2022. Depois de 10 mais 12, 2022. Por isso que setembro é o ano que o Senhor Jesus pode até vir. Mas o ano completo é mais 2, 16, 12. Aliás, do, duas vezes 6, 12. 12 mais 12 é 24. 2024. Também aqui tem todos uma conjugação de número entre 7 e 6. 2024. Setembro que nós estamos agora é uma data da modificação, é a data da iniciação da benção. Por isso o Senhor Jesus pode aparecer pode ser a data que não será a data do seu estabelecimento do seu reinado per permanente. Mas ele pode já individualmente, particularmente, porque porque Ele fala comigo constantemente. Ele que me dá todas essas revelações. E nós estamos vivendo exatamente. Estou preocupado, por isso que de um tempo para cá estou só preparando os irmãos. A salvação é a coisa mais fácil que tem. A salvação vem do banho. Basta você se lavar todos os dias, se possível, três vezes por dia, de manhã, de tarde, à noite, porque você tem que tomar três banhos, você tem que pedir para lavar, purificar, e santificar. Você pode fazer uma oração por dia, não três, contanto que você lave com a palavra pelo sacrifício do Senhor Jesus. Então, Jesus sofreu três sacrifícios. Condenação, que ele pagou com a sua carne, sendo coroado de espinho, furado na sua mão e nos pés, e na sua barriga, para jorrar todo o sangue dele. Sangue é onde está a nossa alma. Jesus derramou o sangue, a alma dele, no sangue, que a sangue tem vida. A vida do homem não é no corpo. O que dá vida no homem é a alma. A alma está no sangue. E o sangue de Jesus purifica a nossa alma. Por isso que a Santa Ceia é o pão que representa a carne de Cristo e o vinho que representa o sangue dele. Mas o mais importante é a. Terceira fase, que é o oh Espírito Santo. Se você fez teologia, você não recebeu o batismo com o Espírito Santo. Talvez você precise ser renovado, jogar fora a teologia, porque se você continuar nos parâmetros da profecia, você estará sendo usado. Por Satanás. Por isso você não tem comunhão com quem tem o Espírito Santo. E se um pastor tiver comunhão com você, esse pastor também tem comunhão com você porque não tem o Espírito Santo. A minha igreja é a igreja de Filadélfia. Quem falou comigo? Ele. Por que Filadélfia? Porque Filadélfia é a continuação da segunda igreja, Esmirna. As mesmas palavras de Esmirna, promessa da coroa. Só uma igreja foi coroada: Esmirna, Filadélfia. E Filadélfia nunca existiu no passado. Porque Filadélfia, profecia do futuro, está falando da minha igreja. Eu digo minha porque eu sou pastor desta igreja. Mas a igreja não é minha. A igreja verdadeira, legado do Daniel Berg e Gunnar Wingling, eles nunca colocavam um pastor, nunca consagravam um pastor porque era filho do um pastor é pelo ministério exercido por ele não é porque ele estudou e se formou tudo aqui existe toda uma uma sequência para ser aceito A maioria desse pessoal A igreja é cheia quando faz festa, mas se for pastor, ele não serve, tem que estar sempre trocando de pastor, porque a minha experiência, sou evangelista, convidado em diferentes igrejas, mas ele não consegue. É o que aconteceu com os americanos que tornaram-se famosos nos Estados Unidos. Porque aqui no Brasil reunia as igrejas com as suas filiais e ele fazendo aquele movimento do, do americano com o pregador, mas não tem igreja, porque aprendeu que a igreja não cresce com eles. E lá nos Estados Unidos, ele manda foto dos brasileiros da igreja cheia dizendo que ele que ganhou aquelas almas, tudo mentira. A mentira se tornou tão comum para esses americanos que eles são primeiro a acreditar na mentira deles e pensa que Deus está com eles. E a multidão que a junta. Pega várias igrejas e lota. São várias igrejas ali, combinado. Porque eles estão habituados, que as igrejas são pequenas, mas juntando todas elas para poder mostrar na televisão, dele mesmo, é umas meia dúzias. A é verdade verdadeira. Só que a verdade vai acontecer agora. Por quê? Porque está chegando a hora da vingança. O dia da vingança. Na próxima pregação. Amém. Que o Senhor abençoe, que o amor de Deus, nosso Pai, a graça abundante do Senhor Jesus e a comunhão do Espírito Santo permaneça sobre os irmãos agora e sempre. Amém.